Fala, meu amigo corredor! Fala, minha amiga corredora! Eu sou o Washington Vaz do Pé Running! Está começando agora mais um episódio do podcast Papo Corrida. Toda semana estaremos com vocês, claro, sempre com a companhia de Lidiane Andrade, jornalista, fotógrafa e corredora. E hoje, Lidiane, hoje a gente está aqui para falar de algo que todo mundo que corre, todo mundo que tem um Instagram, todo mundo que tem um TikTok, todo mundo que tem um Orkut, tem interesse, que é o tal do crescer o engajamento, aquelas coisas todas que todo mundo já sabe. E a gente vai saber aqui com duas pessoas que já passaram por aqui, eles voltaram para a nossa alegria para falar justamente sobre isso. A gente está aqui com o pessoal da Milk Agência. Fala, pessoal. Quem não gosta do termo blogueiro é o Washington. Mas, na verdade, o termo certo é influencer. É uma coisa muito atual, que já não é tão atual assim. A gente já está por um tempo, a gente conhece alguns nomes já, sempre tem nome surgindo, e agora a gente vai entender um pouco do que é, como faz para ser, para quem sabe alguém quiser se juntar do lado de Washington aí, começando agora. É, meu velho, a gente está aqui para falar um pouquinho sobre marketing de influência, algo que está ocupando cada vez mais os espaços aqui nas mídias sociais. Afinal, de um tempo para cá, a gente não tem só a Plim Plim, não tem só o Silvio Santos, a gente tem aí um leque de pessoas conhecidas do mundo aí da internet, e não é de hoje, viu? A gente sabe muito bem disso, de 10, 20 anos para cá, as coisas mudaram bastante, e a gente está aqui para falar sobre isso, como surgir, como aparecer, e como isso naturalmente transformou o universo da corrida de rua. A gente vê aí vários canais, vários veículos de informação. A corrida de rua cresceu de forma absurda nesses últimos anos, nesses últimos 10 anos. E, claro, a criação de conteúdo também veio gradativamente aí surgindo novas pessoas, atletas que viraram criadores de conteúdos, criadores de conteúdos que também viraram atletas e vice-versa. E para isso a gente vai falar aqui com duas pessoas bastante especiais, eles que estão aí no nesse olho do furacão, nessa brincadeira de engajamento, de criação de conteúdo, de contato entre marcas e atletas e influenciadores. Estamos aqui para falar com o pessoal da Milk, que eu falei que é uma agência, mas a gente já sabe que não é uma agência. No episódio passado, a gente descobriu isso, a gente vai repetir isso novamente aqui? Claro, por que não? Seja muito bem-vinda, Juliana Cassino, porque aqui a gente começa com as damas, sempre. Primeiro, as damas, e seja muito bem-vindo mais uma vez aqui ao Papo Corrida. Oiê, boa noite, Washington, Lid. Muito legal estar aqui de volta, né? Quando a gente volta, quer dizer que o papo foi bom. Então, estamos aqui de volta para bater um novo papo e espero que seja bem legal também. Eu sou a Ju Cassino, eu sou apaixonada por esportes, eu sou maratonista. Eu escutei uma frase esses dias que é: ser maratonista é um título que é vitalício. Então a gente pode dizer, né? Acho que começar a usar isso. Sou maratonista, adoro correr e na Milk eu estou diretora de operações. E bom, acho que a gente já fez essa apresentação em outra no episódio anterior, mas é isso. Essa sou eu. É isso aí, aqui eu vou dar a permissão. Querido Cacabó, eu estou aqui para apresentar o nosso querido Cado Santos. Seja muito bem-vindo, Cado Santos. Posso pedir uma coisa? Eu vou quebrar o protocolo. Volta a tela que está todo mundo, por favor. É ruim se apresentar sozinho, né? Olhando você para você. Eu não sei se eu falei isso da outra vez, mas eu acho que eu falei. Eu tenho uma aflição de falar olhando para mim. Eu gosto de falar olhando para as outras pessoas. A gente pode deixar assim, Claro, claro, com os certeza. quatro aqui aparecendo, porque eu acho muito mais divertido, porque aí eu vejo as reações, é mais legal. Eu sou o Cado. Atrapalhando a edição dos criadores de conteúdo aí, que adoram editar, colocar coisa maior, tal, para não ficar tudo repetitivo. Respaldando, eu também não gosto de ficar me olhando de cara assim, não é muito estranho. Mas, Me Lidiane, estamos há acho que quase todo mundo 2 anos tá aqui, fazendo. ó. Estamos Estamos juntos, há quase 2 anos fazendo papo corrida e só agora você fala que se sente incomodada quando eu faço isso aqui com você. Eu vou fazer isso sempre, então. A gente pode fazer assim, Washington? A gente. Claro, com certeza. Tá. Eu sou o Cado, sou.
eu sou maratonista também, eu gostei disso que a Ju falou, não sabia também, mas sou maratonista, eu fiz um triatlon há pouco tempo, não sei se eu posso me considerar triatleta, mas eu fiz um triatlon, né, então... A maratona serve para triatlon. É que eu não acho que eu vou enveredar para esse lado do triatlo. Meu negócio é corrida. Eu soube que os títulos são eternos. Uma são vez eternos? Que fez triatlo é triatleta, uma vez que fez maratona é maratonista. Eu soube que é eterno. Então é isso. Então eu sou ciclista, triatleta, maratonista. E eu estou o diretor executivo da Milk. Fala, Ju. Nada, é que eu estou só viajando aqui no que a Lid falou, de uma vez conquistado o título, sempre o título vira vitalício, mas eu posso dizer, não sei, eu não sei, porque eu estou corredora, eu também não sei, pode ser que um dia eu pare de ser corredora, mas maratona é um título que você conquistou, ou fazer uma prova é um título que você é uma coisa que você conquistou e que você não necessariamente está naquele momento. Talvez. Mas acho que esse é um surto para a gente deixar talvez surto, no final da conversa. Eu pensei muito nisso já, mas quem me diz isso são os influencers. Que diz eternamente, a maioria diz. Uma vez maratonista, sempre maratonista. Eu vivo recebendo parabéns pelo dia do maratonista. Faz uns anos que eu fiz, mas quem me diz são os influencers. E é verdade. Uma vez maratonista, sempre eterno. A gente sacaneia falando que quem fez São Silvestre também pode comemorar o dia do maratonista. A gente fala São Silvestre, a maratona de São Silvestre. A hora de São Silvestre. É isso, eu sou isso aí. A gente tem uma pergunta específica, porque eu vi o título, né? O que te faz um influenciador de corrida de rua? Essa é a pergunta? Já quer começar por ela? Vocês que estão aí no olho furacão já devem saber muito bem disso, né? Porque eu acho que vocês devem receber tanto currículo que eu falo assim, contato, essas coisas todas, e deve ser bastante trabalhoso, porque o Brasil é um país continental. Vocês participam de eventos todo final de semana, e criando eventos todo final de semana, participando de eventos todo final de semana, e todo final de semana deve receber um convite de alguém. Então, imagina a responsabilidade de minerar perfis, pessoas, características. O que se faz uma pessoa ser uma pessoa que influencia outras pessoas, nesse caso? Para chegar a esse ponto de participar de eventos, atividades e qualquer coisa correlata nesse sentido. Porque, por exemplo, já teve o evento da Olympia, já teve o evento da Mizuno, já teve eventos da Oakley, e maratonas, triatlons. Como é que vocês separam isso? Para chegar àquela pessoa, para ter aquela identidade daquela marca. E chegou um gatinho, a Lidiane fica doida. Eu olhei ali para o pote de comida. Eu já ia comentar, alguém já respondeu. Ju, responde aí. Bom, primeiro a pergunta, né? O que. Eu posso começar com outra pergunta? O que te faz um influenciador na corrida de rua, não necessariamente um influenciador, ele precisa ser um influenciador digital. Respondendo objetivamente a sua pergunta, porque o influenciador na corrida de rua, as atitudes dele, como ele se mostra, como ele se comporta ali, influencia muita gente, né? Assim, uma pessoa que não é um influenciador digital, ele também pode influenciar a rede próxima a ele, né? A comunidade dele ali, o mundo offline, as pessoas enxergam ele como um corredor. E quem quer saber mais coisas sobre assuntos relacionados à corrida, pode entender que aquela pessoa é uma fonte de informação e ele passa a influenciar. Mas um influenciador, quando a gente vai para o mundo digital, aí são outros 500, né? Porque aí a gente analisa realmente uma série de outros fatores. Não que a gente deixe de analisar as atitudes e comportamentos, mas a gente olha as narrativas, as construções de conteúdo, os dados, o alcance, o perfil da audiência daquela pessoa e uma série de outros dados
que a gente começa a olhar para descobrir as pessoas, né? E daí, para montar times e convidar, aí tem a ver com o perfil de cada projeto que a gente está construindo, e como a gente quer contar a história que a gente vai contar. Bacana. O interessante é isso, a Juliana falou aí sobre influenciar pessoas. É, me lembrou bastante de um vídeo, Lidiane, que eu coloquei essa semanas atrás, que aconteceu na Maratona Internacional Mauro de Nassau, que foi a Dona Seve. Inclusive, ela mora aqui praticamente a poucos quilômetros aqui de casa. E até agora esse vídeo está rolando engajamento, cara. Eu nunca vi tantos depoimentos, que é uma senhora de 60 anos, que não tem... Tem um perfil no Instagram, mas ela entra de tempos em tempos para responder o pessoal, porque ela realmente ficou muito emocionada. E esse vídeo já rendeu, deixa eu ver aqui, 75 mil compartilhamentos, 2 mil comentários, e 95 mil curtidas e 1,2 milhões de visualizações só no Instagram. Assim, eu conheço Dona Seve, passei por ela, sei da história dela e falei, Dona Seve, conta a sua história. E a bicha tagarela. E ela saiu falando que começou a correr há 15 anos atrás, porque o médico falou, senhora, faça alguma coisa, vá caminhar. E ela começou a caminhar e gostou que ver outras pessoas que corriam. Ela falou, nossa, eu quero isso para minha vida, e começou a correr. E hoje ela influencia a comunidade dela, um grupo de corrida chamado Star Runners. E a partir disso, mal sabe ela que ela conseguiu... eu só fui facilitador nesse caso, mas ela conseguiu influenciar 1.200.000 pessoas até esse momento que a gente está gravando essa live aqui. Então, você vê que a gente não precisa ter apenas, sei lá, o Washington do PRN, o Silvio Boyer do canal Quilometragem, o Sérgio Rocha do Corrido Lá, o Eduardo Suzuki do Tênis Certo. A gente tem influenciadores offline que a gente nem sabe. A gente tem, por exemplo, o nosso querido Lula Holanda aqui em Pernambuco, que durante a pandemia, correndo em casa, ele conseguiu um espaço abissal que foi o Jornal Nacional. E através de uma reportagem de 10 minutos, com um boa noite do William Bonner, com aquela voz grave dele, ele conseguiu influenciar o Brasil inteiro a se movimentar durante a pandemia. Então, veja o quão esse termo influenciador está além de uma plataforma. Eu acho que foi bacana esse ponto da Juliana, né, Lidiane? Tu me lembrou agora do vídeo do Lula, porque ele fechou o Jornal Nacional, né? Foi lindo, velho. Um exemplo de resiliência, com a vozinha de William Bonner falando do quanto era importante a atividade física e sair de onde a gente estava naquele momento da pandemia. Realmente foi muito legal. A gente tem vários exemplos de uma galera que não está na mídia. Mas aí eu venho uma pergunta. Esse pessoal que não está na mídia não precisa de alguém, de um influencer para trazer eles para lá? Então não seria tu o canal? Na verdade, eles influenciam o meio, mas tem que ter alguém para levar adiante o que eles estão fazendo? Ou continua influencer no nicho deles mesmo? Putz, acho que é uma pergunta um pouco aberta essa, Lid, mas... A gente pode considerar esse pessoal. A gente tem, na cidade da gente, a gente tem vários exemplos. Professor Roosevelt, por exemplo, é um senhor que ele sempre corre. Ele deve ter o quê? 80 anos, Washington? Ah, o professor Roosevelt, para mim, é um herói, cara. Ele venceu o câncer. Foi, enquanto a gente está falando aí de maratonas, hoje todo mundo quer ser maratonista. Na época dele, quando ele criou a maratona do Recife, lá nos anos 80, maratona era coisa para louco. Principalmente numa região feito Nordeste, que era coisa para maluco, né, jogar pedra. Então, o que ele fez, ele capinou, ele tirou o mato assim na frente, deu espaço para que outros, sobretudo para ela aparecer. Zero rede social, né? Zero rede social para ela aparecer, porque se hoje eu estou correndo, eu devo ao professor Roosevelt, que criou um circuito de corridas de rua que existe há 40 anos, que acontece 12 etapas no ano, há 40 anos, que só parou por conta de uma pandemia. Então, esse cara me influenciou, e eu sempre falo isso para ele. Eu acho que
Vou começar a elucubrar umas coisas aqui, tá? E aí vocês me brecam, porque eu posso devagar demais. Então, qualquer coisa, vocês me brecam aí. Eu acho que todo mundo influencia alguma coisa, né? Todo mundo interfere em alguma coisa, todo mundo inspira alguém ou alguma coisa, né? Acho que são... Eu não sei se existe uma pessoa que não inspire outras pessoas, né? Eu acho que sempre vai existir isso. Quando a gente fala aí... E aí vou tentar ser um pouco... Ah, só responder, só fazer um comentário aqui. Eu estou aqui com os comentários abertos aqui, né, que a gente vendo, e o Paulo Vieira falou que 15 quilômetros não é uma maratona. Ele provavelmente está falando com relação a São Silvestre. Paulo Vieira, é uma brincadeira isso, né, que a gente fala da maratona de São Silvestre. A gente sabe que 15 quilômetros não é uma maratona, até porque a gente já fez maratona e a gente sabe que é bem mais difícil do que 15 quilômetros. Então, pode ficar tranquilo. Mas a gente fala com carinho com a galera que faz São Silvestre que a gente brinca da maratona de São Silvestre. Mas, enfim... É uma piada interna. É uma piada. Nem interna, né? Já é uma piada externa, já. Sendo bem objetivo aqui, né, o que te faz um influenciador de corrida de rua, né, que é isso que a gente começou conversando, né, que todo mundo quer ser influenciador de corrida de rua, todo mundo está criando conteúdo, e todo mundo quer aparecer de alguma forma ou se conectar com os eventos que as marcas fazem, né, quer ser convidado para um evento que a marca faz, quer receber um produto da marca para poder contar, quer receber um cachê para fazer uma viagem internacional com uma marca, né, e por aí vai, né? Você tem aí um monte de possibilidades quando a marca se utiliza, no bom sentido, tá? Se utiliza do canal, né? Dessa pessoa para impactar o consumidor final. E aí, quando a gente fala de corrida de rua, né? Então, normalmente é uma marca esportiva que está vendendo um produto ou alguém que está vendendo um serviço para o corredor, né? Para a pessoa que busca ter uma vida saudável, né? E acaba se utilizando de um canal. Então, é assim, quando você tem uma história que nem a do professor Roosevelt, que você falou, que eu não conheço, não sei da história dele, mas eu lembro muito de uma história que a gente... eu acho que a gente tem a sorte de trabalhar com uma marca incrível, que é a Olímpicos, né? E a gente vê um desenvolvimento de conteúdo da Olímpicos brilhante, né? Maravilhoso. E tem uma história... lá em 2018, né, que foi o embrião do Bota para Correr, que foi uma prova desenvolvida em Noronha, e que eles descobriram, chegou na Olímpicos uma história de apoiar uma prova de corrida de Fernando de Noronha, desenvolvida por um cara chamado Seu René. René Jerônimo. René Jerônimo é o papa lá da Fernando de Noronha. Exato. Volta e meia tá por aqui. Só que é muito curioso, né, Washington? E aí, tudo que eu tô falando aqui, eu não tenho certeza absoluta, eu tô falando as coisas que eu acho, né? Mas, assim, o Seu René, ele teve um papel muito importante na história da construção do Bota para Correr, né? A Olímpicos foi lá, apoiou a prova, contou uma história super legal. E a história do Seu René era uma história muito bonita, isso criou um conteúdo muito bonito para Olímpicos. E a Olímpicos, obviamente, retribuiu isso de acordo com a prova. Mas o Seu René, se a gente pega o Seu René ou, de repente, o professor Roosevelt, é difícil colocar eles numa situação de receber um produto para fazer um post de recebidos, né? Fazer um unbox, né? Não é muito o papel desses caras. Mas esses caras, no final das contas, eles fazem, esses caras, essas mulheres, né? Fazem parte de um ecossistema, né? Quando a gente... a gente vai desenvolver um grupo, né? E na Milk a gente fala disso o tempo todo, né? Quem são as pessoas que a gente vai convidar para fazer isso? Quem são as pessoas que a gente vai colocar na lista para receber produto? Quem são as pessoas? E a gente fica buscando gente o tempo todo. E é muito interessante esse trabalho, né? Porque a gente obviamente quer fazer uma coisa que seja legal para todo mundo, porque é assim que funciona, né? Se não for legal para a marca, se não for legal para a pessoa que está sendo convidada, não faz muito sentido. Mas, obviamente, a gente não tem acesso ao mundo inteiro. Né? Como vocês falaram, né? Tem milhares de pessoas aí em Pernambuco criando conteúdos, contando histórias e tal. Mas, mesmo assim, é difícil a gente conseguir achar todas as pessoas. Mas a gente tem um esforço grande, como o Washington colocou, de garimpar essas pessoas, né? De fazer essa curadoria, de buscar essas pessoas. Existe um canal, que é o site da Milk, né? Que a gente pede para as pessoas se inscreverem na área de creators.
essa área até estava com problema anteontem e ontem, ele foi resolvido hoje, então já dá para voltar para encher formulário de novo. É, mas só para vocês terem uma ideia, nesse banco de dados, que é um banco de dados criado dentro do site da Milk, a gente está chegando em 1.000 pessoas. E esse formulário ele existe há pouco tempo. E a gente fica olhando, e obviamente a gente também tem que garimpar quem são as pessoas que fazem sentido mesmo para fazerem parte de um conteúdo, de uma história, de uma marca, do que simplesmente aquelas pessoas que estão tentando a sorte, falando assim, ah, eu gosto dessa marca, gosto dessa, manda um tênis aí para mim. A gente recebe isso direto, e é super normal, e a gente não fica bravo com isso, tá tudo certo. Mas eu acho que quando a gente busca essas pessoas, né, não existe uma fórmula mágica do tipo... A gente precisa de uma pessoa. A gente sempre vai precisar de uma pessoa. Vou dar informações como exemplo. A gente sempre vai precisar de uma pessoa de alto alcance, sempre vai precisar de uma pessoa de alto engajamento, sempre vai precisar de uma pessoa que saiba contar boas histórias, e sempre vai precisar de uma pessoa assim. Não, porque o tempo todo você precisa compor um time, você precisa compor um grupo de pessoas. E eu acho que quando a gente fala, quando a gente pensa quais são alguns requisitos básicos para isso, e eu vou parafrasear a Ju aqui, porque a Ju sempre fala isso, a gente precisa de pessoas que contem boas histórias. A gente recentemente teve no Ironias da Corrida, né, e o João ele soltou uma história assim que foi super interessante, né, ele falou assim, quem que a gente segue que a gente quer saber o que vai acontecer com essa pessoa, né? Então você assiste a história da pessoa pensando nisso, eu vou ficar assistindo porque eu quero saber o que, que vai acontecer, qual que é a próxima coisa que vai acontecer. Então isso eu acho que é uma boa história, então as pessoas contam boas histórias. Uma outra coisa que é super interessante que a gente busca, e aí eu posso dar alguns exemplos, são pessoas que têm histórias de resultados, resultados para marcas. Eu sempre cito uma história de um amigo que hoje é amigo mesmo, que é o Edu Suzuki, que a gente conhece ele há muitos anos. E há muitos anos atrás, o Edu fazia review de tênis e ele colocava link de venda de tênis nos vídeos dele, quando ninguém cogitava fazer isso. E ele começou a vender muito produto e ele começou a chamar a atenção das marcas. E era muito curioso, porque essa informação ela chegava de outros lugares, né? A galera do trade falava assim, nossa, vamos fazer uma coisa com o Edu Suzuki porque ele vende muito produto. E ele vende muito produto e ele mostra os resultados. Isso é uma coisa que ainda hoje, gente, é difícil de ver. Você vê muito, né? Como a Lidiane falou, assim, todo mundo quer participar, todo mundo quer... fazer parte do time, todo mundo quer receber produto, mas são raríssimas as pessoas que trazem pra gente, mas raro mesmo, tá? Que trazem pra gente alguma coisa assim, dentro do meu perfil, eu consigo, eu vou usar o exemplo de venda, mas não que venda seja a única ferramenta, tá? E o único resultado desejado. É porque venda, na verdade, ele mostra, demonstra indicadores, né? Eu sempre falo... Ele é um dos indicadores. É um dos indicadores. Mas mesmo quando você não tem um perfil de venda, né? O seu perfil não é um perfil de venda, você é raríssimo você ver alguém que traga indicadores para você. E isso é uma coisa que a gente bate na tecla o tempo todo quando alguém traz um projeto pra gente. A gente fala assim, tá, mas quais são os seus indicadores? E muitas vezes a pessoa... assim, de verdade, eu não estou falando mal de ninguém e tal, mas muitas vezes a pessoa se acha o Cauã Raymond, que vai, a hora que ele botar o tênis no pé e correr na praia de Ipanema, todo mundo vai querer comprar o tênis dele. E assim, não é, né? São raras as pessoas que têm isso. Então eu acho que apresentar resultado é uma coisa importante, boas histórias é uma coisa importante, e saber como contar essas histórias, colocando o produto ou serviço no meio dessas histórias também é super importante. Então, viajei demais aqui, mas é meio isso. Eu acho que o principal
principal aí que o Cadu trouxe, que é um ponto que falta em muitos criadores de conteúdo, é justamente isso. É, qual que é o resultado que ele vai apresentar no final do projeto, né? E o resultado não necessariamente é linkado à venda, porque muitas vezes é difícil de mensurar. É, gente, o Cadu deu exemplo do Edu Suzuki, mas é porque o canal dele é um canal de venda de tênis, né? Então, para ele ali, fica fácil, mas tem objetivos que não são necessariamente linkados a vendas naquele momento, né? Que pode até gerar venda, mas fica mais difícil de mensurar, porque, de repente, o projeto nem tem um link específico de venda, e, enfim, pode ser uma construção de marca, mas, no fim da história, o que conta é isso, essa pessoa está conseguindo contar a história da maneira que ela precisa ser contada, de uma maneira que seja legítima, autêntica, né, e que seja só dela, e como o Cadu trouxe o exemplo que o João falou, que foi muito legal, que é as pessoas gostam de histórias bem contadas, as pessoas se prendem àquilo e voltam e ficam e acompanham. No final, uma rede social ela é um entretenimento também, né? Então, as pessoas querem ver o que vai acontecer no dia seguinte, no outro dia, no outro dia. E acho que é isso. O que eu acho interessante é que a maioria... O Gilberto Geraldo está dizendo aqui, ó, é engraçado quando vemos os influencers dizendo que já rodaram 50 quilômetros com um tênis, mostrando o tênis intacto. Daí deixa de ser verdade, né? Assim, eu acho que existem formas de contar sobre um tênis ou sobre um produto. Obviamente, existe um unboxing que a pessoa faz ali e vai contar o que ela está vendo naquele momento. Agora, se ela der um feedback sobre um produto dizendo que rodou 50 quilômetros sem ela rodar 50 quilômetros, deixa de ser legítimo. Mas, enfim, acho que se a pessoa faz isso, ela precisa rever um pouquinho. Porque do mesmo jeito que você está enxergando isso dessa pessoa, outras pessoas também estão enxergando, aí deixa de ser verdadeiro. É bronca isso aí. Como as marcas enxergam esse encontro de uma pessoa? Por exemplo, vocês tiveram agora um case de sucesso que foi a maratona de Amsterdã com um baita de um time com Eduardo Suzuki, a Vale, que estavam lá apresentando, inclusive, o Mizuno Wave Rider 27, todo repaginado que tava lindo demais, velho. Aquele azul ali tava um espetáculo. E a palmilha, pelo amor do Deus, coisa mais linda aquele tênis. Mas vocês fizeram um case bastante legal, fizeram um vídeo institucional lindo, que pegou imagens de um artista que acabei de esquecer agora na cabeça aqui, e fazendo um contraste com os influenciadores. Como é que vocês chegam nesse tipo de trabalho para encontrar as pessoas, para inserir as pessoas nesse tipo de trabalho e... Pô, levar os caras para casa do chapéu para correr com o tênis e ser legítimo, né? Porque tem que chegar e falar, ó, tô usando o tênis é de fato bom. Não tem que mentir. Primeiro, dando crédito para todos os nossos parceiros, né? Porque quando a gente cria uma ação como essa de Amsterdã, a gente não cria sozinho. Então, a gente tem agências parceiras, o pessoal da Buena Onda, que faz os conteúdos e arrasa nos conteúdos. A galera da Mescla, que ajudou a montar as experiências. E o time todo da Mizuno também, que acompanhou toda a experiência. Né? E acho que respondendo a sua pergunta sobre como a gente criou esse time para correr Amsterdã. E por que Amsterdã? Amsterdã, primeiramente, porque é uma das provas patrocinadas pela Mizuno, e é uma prova que já acontece há muitos anos, e que tem três distâncias, né? Na verdade, tem o 42, o 21 e o 8K, e é uma prova que é uma prova legal de fazer RP, né? Porque é uma prova plana e... prova plana e numa época de frio, e a gente, para esse time, a gente tinha um objetivo de convidar as pessoas a baterem seus RPs.
Então, a gente começou a pensar quem seriam as pessoas. A gente já tinha dado esse desafio lá no passado para Val tentar bater o RP dela nos 21K. E ela treina junto com... O treinador dela é o Rodrigo Lobo, né? E o Lobo também foi para a prova. E ele que treinou a Val para conseguir conquistar esse RP dela na meia de Amsterdã. A gente começou a montar o time olhando para também perfis que se adequassem ao projeto e que tivessem dentro dessa vibe também de bater RP. Então, nós convidamos a Marina Klink para correr os... Marina foi um fato bem curioso, porque a Marina ela ia fazer os 21... Chegou lá na véspera, ela se empolgou e falou, vou para os 42. Ela tinha treinamento para isso, mas ela não estava focada em fazer maratona. E ela mudou a inscrição dela, foi lá e fez a maratona e bateu o RP dela, fechando a prova com 3 horas e 2. Assim. Foi incrível. Aí o Felipe Guedes e a Carol, a mesma coisa, convidamos para correr os 42. Todo mundo foi para o 42 ou 21, ninguém foi para o 8, porque esse time era um time que estava focado em trazer um pouco mais de performance. E eles, inclusive, fizeram a prova com um dos modelos que será lançado. Ainda foi lançado. Esse tênis de Amsterdã, edição especial de Amsterdã, do Rider 27. Obviamente, é um tênis super legal para a corrida, mas não foi o tênis usado por eles na prova. O tênis da prova foi um modelo que ainda não foi lançado. E a gente tentou olhar para com esse olhar, pessoas que tivessem perfil da marca, que tivessem conexão com a marca e que tivesse dentro desse já nessa construção de objetivo de correr mais forte, de bater seus RPs. Então, foi com esse olhar que a gente montou o time de Amsterdã. E aí, toda a experiência que veio junto... a gente montou a muitas mãos para fazer o projeto ser contado da melhor maneira e chegar de uma maneira legal em vocês, por exemplo, para escutar esse feedback tão legal que você acha que você viu um conteúdo muito legal. Ah, eu achei fantástico, até porque aqui em Pernambuco a gente tem muito da cultura holandesa e eu acho que conseguiu transmitir bacana esse lance da Amsterdã e juntar a comunidade corredora com a cultura holandesa. Eu achei, assim, para mim, das ações de marketing da Vulcabras, essa foi a mais especial, pelo menos para mim, assim, a forma como eu vi, como foi contrastado o vídeo, foi fantástico. E olha que eu já participei de algumas, né? Eu participei de 2021, eu não estou falando nem do vídeo que eu participei da Maratona do Rio, que lançou o Corri um Eco. E eu fui ao lado do Ademir Paulino, o único do time que participou da maratona com o Corri um Eco, e eu fui o único, no caso, que participou do desafio Cidade Maravilhosa com o Corri um Eco, e o tênis que ainda estava engatinhando, né? O pessoal tinha aquele... Enquanto eu já corria com o Pride, com o Vento, com o Corri... O Rio, que nem existe mais esses tênis. O Pride já acabou de ser lançado, a nova versão dele. Pride... Mas deixa eu contar uma coisinha de Amsterdã, que você falando desse vídeo que você curtiu muito, que tem né, uma mescla de arte com os corredores. Essa inspiração que veio através muito do pessoal da Buena Onda foi justamente por conta da edição especial dos tênis. Teve o Rider 27 dessa edição, que não era edição Amsterdã, é edição do museu. Tinha uma conexão com arte. E na Palmilha tem um quadro desenhado que é o quadro... Isso. Eu não vou lembrar o nome da artista, mas é o quadro de uma leiteira, né? O Milkmaid. E também tem uma versão de um outro produto, que é o Contender de Lifestyle, que também traz essa referência do museu. Então, como as edições especiais trouxeram a referência do museu, foi tudo conectado com arte, que Amsterdã é uma cidade que é muito rica em arte. E aí o conceito foi o The Art of Running, Celebrating the Art of Running. Então, tudo foi contar, a história toda foi contada com esse olhar mais artístico.
E aí resultou nesses vídeos que você está contando aí, que você viu e achou legal. Vou colocar aqui a palmilha. É incrível a gente falar de um tênis e falar essencialmente de uma palmilha de tênis. E como foi criada, eu fiquei apaixonado pela palmilha. O tênis, eu sei que o Wave Rider 27 é um tênis fantástico. É o tênis que eu gosto de utilizar para os meus treinos diários, inclusive. Eu falo muito do Wave Sky 7. Essa coleção nova, o Response Foam, que eu apresentei semana passada, é fantástica, mas o tênis xodózinho do Pair Runner é o Heavy Rider. Então, me desculpem aí aos chiitas aí do Heavy Sky, mas eu sou apaixonado. Vou colocar aqui a palmilha. Deixa eu tentar colocar aqui o compartilhamento de tela. Vocês vão entender o que eu estou falando. Tá aqui, ó, no meio do pão. Fantástico. Isso aqui é a arte do artista holandês Johannes, deve ser João em espanhol, Vermeer, e a obra aí que está é A Leiteira, que está exposta, inclusive, no museu que a Juliana Cassino falou. É lindo, velho. Eu fiquei apaixonado por uma palmilha. Então, veja como foi o trabalho, todo o trabalho de concepção. Vão lá no Instagram da Mizuno e vejam o vídeo que eu estou falando. É todo baseado em cima da arte A Leiteira, em cima das artes do Johannes Vermeer. Eu não sei nem se eu estou falando pronunciando aqui direito, me desculpe aí, eu não tenho a cultura da Lidiane Andrade, então me perdoem. Mas, assim, é fantástico. E a forma como cria-se esse trabalho com influenciadores e joga para a comunidade corredora é algo bastante especial, porque transforma esse nosso esporte, que a gente tanto adora, em algo único e similar. Eu acho isso é bacana. Como é que você consegue fazer isso, cara? Como é que vocês chegam a essa explosão de ideias de falar, vamos fazer algo absurdamente louco? Eu acho que deve ser muito legal fazer esse trabalho de brainstorming dentro de uma agência que não é agência, que é a Milk. Acho que como a Ju falou, né? Não é um trabalho só da Milk, é um trabalho de muita gente junto. Tem vários parceiros, né? A Buena Onda, que é uma excelente agência, a Mescla, e aí quando a Esporte Negócio, que também está conectada com a Mizuno, mas é um trabalho feito a muitas mãos, né? Quando a gente vai surtar numa ideia dessa, né? Mas é assim, ao mesmo tempo que é muito divertido, é muito desafiante também, né, Washington? Porque, e aí falando especificamente disso, né, de processos criativos e tudo mais, a gente teve um lançamento recente, que eu acho que esse lançamento foi super interessante, né? Também falando de Mizuno, a Mizuno lançou uma linha chamada Response Foam, que era de produtos nacionais, né? O Superfast, o Victory e o Advance, que é esse que está na sua mão, se não me engano. Exatamente, isso aqui é o Advance. Esses tênis, eles têm uma tecnologia chamada Response Foam, e eles são produtos mais acessíveis, né? E aí, quando a gente foi fazer o lançamento disso, a gente foi pensar nisso. Ô, Ju, em quanto tempo a gente recebeu o briefing e o evento saiu? Não, a gente não quer que isso aconteça, tá? Com frequência. Isso não é. Não, isso não é. Mas uns 10 dias. Foi uma coisa muito, muito rápida mesmo. Foi muito rápido, foi mais rápido do que a gente gostaria, mas só para. Não estou falando para as pessoas não acharem que a gente faz isso em 10 dias. Não é. Não faz. Não é o ideal. Não faz. A gente fez dessa vez, porque a gente já conhece a marca, a gente já conhece as pessoas, então é muito mais. A coisa já está muito mais adiantada. Mas falando de processo criativo aí, Washington, quando a gente pensou nisso, né, a gente falou assim, pô, a gente tem que contar sobre os três tênis, e cada tênis tem uma característica, e eles não têm nomes fáceis, né? Que nem quando a gente fala corre três, corre vento, corre grafeno. Corre três, corre vento, corre trilha. Corre trilha e corre grafeno, né? Que são nomes fáceis. Esse não, era o Victor, o Superfast e o Advance, né? São nomes um pouco mais complicados. Eu acho que a gente teve e aí, quando começa o processo, né? A gente fala assim, vamos fazer um treino na USP, que é um lugar, né, aqui em São Paulo, né, para quem não conhece, é a Universidade de São Paulo, que é um campus gigantesco, né, que é onde as pessoas treinam todo sábado e tal.
E é um lugar onde a gente está meio acostumado a fazer ações, né? É, então, quando a gente pensou nesse evento, a gente falou assim, pô, a gente podia fazer um treino na USP, a gente podia separar em três grupos e a gente coloca cada grupo com um tênis e aí as pessoas vão experimentar e elas dão a visão delas e tal. E aí, na reunião, alguém virou e falou assim, gente, esse é o fácil. Né? O fácil é fazer uma coisa na USP do jeito que a gente está fazendo. O que, que é diferente? Porque é um inferno isso, né? Que é isso que a gente fala que é um pouco de prisão, né? Porque você fala assim, puta, a gente tem que fazer uma coisa mais legal e o mercado inteiro está fazendo coisa legal e a Milk com 20 anos, a gente já viu 1 milhão de coisas legais. E a gente fala assim, como é que a gente vai pensar numa coisa legal que nunca ninguém fez se a gente está 20 anos trabalhando com isso? Ainda mais para uma agência que colocou um bocado de corredor num balão e jogou todo mundo para baixo assim. No mesmo evento da Mizuno, né? Exato. Né? É complicado. Exato, tem uma expectativa meio alta, né, da gente. E aí surgiu a ideia. Daí a gente falou assim, e se a gente fizesse um treino onde a gente não contasse para as pessoas o que vai acontecer? As pessoas vão... A gente vai colocar o primeiro tênis para as pessoas saírem na corrida, né? As pessoas colocam o primeiro tênis, era o Advance. E a gente fala assim, a gente vai dar a volta. E aí, a gente saiu correndo da Running Land, que é uma loja especializada em corrida que tem ali, que essa foto aí é no rooftop, né? No terraço da Running Land. A gente saiu correndo, essa loja do lado do Parque do Ibirapuera, a gente entrou no Parque do Ibirapuera e entrou no pavilhão japonês. Na hora que a galera chegou no pavilhão japonês, tinham armários com os nomes das pessoas. E funcionava que nem um pit stop de Fórmula 1, né? As pessoas falavam assim, você vai lá e troca o teu tênis. Pega o tênis que está lá, tira o que está no teu pé, guarda no armário e põe o tênis novo. E as pessoas tiraram o Advance e colocaram o Superfast no pé. E aí a gente falou assim, vamos continuar o nosso passeio. E a gente saiu do Ibirapuera e começou a subir a rua. Saiu e começou a correr na rua em São Paulo. Aí a gente foi, parou num restaurante japonês. E aí você tem toda uma conexão com a cultura japonesa, de uma marca japonesa, né? Parou num restaurante japonês, mesma história. Armários, num restaurante japonês. Tira o Superfast do pé. Põe o Victory no pé. E aí a gente saiu desse restaurante japonês. E a gente foi cair lá no bairro da Liberdade, que é um bairro japonês aqui em São Paulo, um bairro oriental, aqui em São Paulo. E foi uma experiência muito diferente. E a gente caiu lá no bairro da Liberdade, a gente foi num lugar que tinha um café da manhã oriental, com toda uma história e tal, e a gente voltou lá para Running Land, até porque as pessoas foram de carro, pararam o carro lá e deixaram as coisas delas lá, tinham que voltar para buscar. Mas esse processo, Washington, ele é um processo que ele passa por amor e ódio, viu, cara? Porque chega uma hora que você fala assim, pô, a gente já resolveu, vamos fazer um treino mais fácil e tal. E a gente fala, não é. Não vai ser divertido. Vamos fazer uma coisa que seja mais divertida, que seja mais engraçada, que a gente deixe as pessoas confusas. Tem uma lógica que a gente faz, né, quando a gente vai desenhar um evento, isso que você falou, né, do balão e do paraquedas. Como é que a gente faz as pessoas tomarem sustos positivos que a gente está falando o tempo todo durante o evento? Porque não é só você chegar num lugar e você falar assim, nossa, que legal. Porque se você só fala nossa, que legal na hora que você chegou, o resto é tudo meio igual, é legal tal. Mas se você tem uma coisa nossa, o que que os caras fizeram? Nossa, aqui no meio do Ibirapuera, dentro do pavilhão japonês. Nossa, a gente vai sair do Ibirapuera, que coisa esquisita. Nossa, a gente chegou num restaurante japonês, nossa. E aí você chega no lugar, tem os taikos, né? A galera fazendo uma apresentação com os taikos, que são aqueles tambores japoneses e tal. Então foi uma coisa super interessante. E é isso, né? Passa por amor e ódio, porque você fala assim, tá resolvido, tá bom. E alguém vira e fala assim, não, gente, ainda não tá. Temos que pensar mais. E aí a gente sofre mais um pouco e faz mais coisa, e mais ideia. Mas o legal é que a gente trabalha com o que a gente gosta e no final a gente se diverte bastante fazendo isso.
Bacana demais. Aqui tem muita gente aqui falando aqui. Vou dar um agradecimento aqui. O Ezequiel da Copa, que está aqui conosco. Pessoal lá de Bonito, Rancho da Floresta, está aqui. Francinete Santos, minha diva, está aqui comigo. Meu amigo do Codergibe está aqui, ó, família Lions, seja muito bem-vindo. A Magali, diretamente aqui de Carpina, Ana Paula, José Rogério, Paulo Vieira, aqui diz que 15 quilômetros é maratona, ele se arretou. Severino Sérgio está aqui conosco. Raquel Torres, que está aqui conosco. E deixou aqui um negócio que esquenta o meu coração. Ela disse que é a Mizuno para mim, você é o Osta referência. Obrigado. Obrigado mesmo. Gilberto Geraldo já deixou aqui o seu boa noite também. O Davi Euclides, que diz que a torcida do América está presente na live. É, meu velho, ainda bem que vocês estão aqui comigo. Salatiel, do Foco Radical, também aqui, chegou. E o meu querido Gilberto Geraldo, ele deixou uma pergunta aqui, já vou logo para a pergunta dele. Qual a plataforma hoje é mais influente para os corredores? Vocês têm esses indicadores hoje? Porque, tipo... Eu queria perguntar justamente isso, porque hoje tem uma ideia... Os atletas que querem ser influência têm uma ideia muito clara sobre o Instagram e o YouTube, né? Tendo um canal em ambos, tendo um perfil ativo, seria interessante para começar uma carreira de influência. Tem algum canal específico? Tem alguma rede social que vocês acham mais interessante? Sim. Alguma coisa que seria mais legal para quem quer seguir para esse meio? Orkut, Mirk, o Twitter, que agora é X. Qual é a melhor rede social? Orkut é muito tua cara, bicho, na faixa etária. Não. Eu sempre tive que não três conhece. Coraçãozinhos. Eu sempre tive três coraçãozinhos lá. Porra de inveja. Gente, rede social, quando bem trabalhada, ela funciona. Pode ser no Instagram, pode ser no YouTube. No TikTok, TikTok está bombando. TikTok é uma rede social super inteligente, né? O algoritmo é super inteligente. Se você colocar ali, fizer uma busca sobre corrida, a própria ferramenta vai te mostrar um monte de gente falando sobre corrida, muitos canais que são canais que muita gente nunca ouviu falar, pessoas novas, que se comunicam de uma forma diferente da forma que é comunicada no Instagram, da forma que é comunicada no YouTube. Eu acho que todas elas são importantes. O Orkut, todas elas são importantes. O que precisa acontecer é a rede social ser trabalhada da maneira que ela deve ser trabalhada, né? Então, assim, um conteúdo para o TikTok, ele pode ser um conteúdo diferente do conteúdo que vai ser criado para o YouTube. Então, se você trabalhar as redes sociais, cada uma com as suas características, todas elas funcionam. Eu acho que tem uma concentração grande ali no Instagram de corredores, né, de busca por canais de corrida, mas todas elas têm. O TikTok, eu acho que está indo super bem, tem muita gente legal. YouTube toda hora tem novos canais também, como o próprio Washington falou, tem muito criador de conteúdo novo aí na sua região e em outras tantas regiões. Acho que todas as redes, sabe? Não tem uma que é a rede que dá mais resultado. Acho que dá mais resultado é o trabalho bem feito, bem construído, história bem contada, apresentação de dados, resultados. Deixa eu voltar num ponto aqui. O Washington falou de uma galera aqui, mas o Thiago fez uma pergunta aqui. O Thiago é amigo nosso, né? O Thiago Mota. E ele fez uma pergunta aqui interessante, né? Ele fala como as marcas brasileiras veem o público colorido. Vemos no exterior marcas como Under Armour, Nike, Puma, Adidas, já têm coleções e trabalham com essa turma. E aí a pergunta é, aqui no Brasil, acham que essas marcas têm medo de comprar essa briga devido à nossa sociedade machista? É assim, Thiago... Eu não sei te responder isso, tá? Porque isso exigiria uma conversa muito mais profunda com time de desenvolvimento, de importação e tudo mais. O que eu posso te responder, e eu acho que você também sabe isso, né? É que existem algumas marcas bastante interessadas em se aproximar do público colorido, né? Eu não tinha ouvido esse termo, gostei do termo. Do público colorido, até de uma forma... De sempre ter times diversos, da gente contemplar
diversidade em todos os times que a gente faz e que a gente desenvolve. A Juliana é uma baita defensora aí de diversidade, como quando a gente vai desenhar estratégias de construções de time e tal. É, o que eu acho é, a Olímpicos é uma marca que está super à frente do tempo, né, com relação a isso, aqui no Brasil. É, já vi essas marcas que você colocou com as coleções importadas e tal, mas eu acho que é uma conversa que a gente deveria aprofundar, eu acho que as marcas deveriam aprofundar isso, porque... ele está colocando mais coisa. Sei que são muitas camadas essa discussão, eu estava curioso para ouvir vocês desse outro lado sobre diversidade. Cara, a gente... eu acho que a gente nem precisa ficar explicando muito qual que é a posição da Milk com relação a isso, porque você sabe, né? Eu estaria chovendo no molhado aqui. Mas eu acho que é uma conversa interessante para a gente retomar, para a gente aprofundar, porque são assuntos latentes que eles, se bem desenvolvidos e aprofundados, criam histórias maravilhosas, né? Então acho que vale a pena aí a gente aprofundar essa conversa, assim. Posso completar aqui? Porque eu acho que tem uma das frases aqui do Thiago, que pelo que eu entendi, ele fala sobre as marcas terem coleções, né, produtos para essa turma e também trabalhar com a turma, né? Eu acho que trabalhar com essa turma é uma coisa que eu vejo que, ainda bem, estamos num momento que as pessoas já estão com um olhar diferente, têm trabalhado com essa turma, no caso, estou falando, tem um olhar mais focado para a diversidade, de diversos olhares, né? De diversidade, pluralidade. Eu acho que em relação a produtos, é que assim, eu conheço o Thiago, então eu vou falar uma coisa bem, bem pessoal assim, o Thiago é o cara que personaliza 100% dos produtos dele. Nunca vai ter uma peça do Thiago que vai ser igual a minha, que vai ser igual a do Cado, da Lid e a do Washington, porque o cara tem o dom, ele vai lá, ele personaliza tudo, tudo fica lindo, tudo tem um brilho extra, né, Thiago? Uma cor extra, um brilho extra. Mas eu acho que talvez quando a gente olha para essa questão de produto, deve ter um olhar, eu não sei te responder, como o Cato falou, acho que esse é um assunto que tem muitas camadas e, assim, dá para explorar muito e tem muito o que ainda se desenvolver. Mas eu acho que as marcas também, quando fala de produto, elas precisam olhar comercialmente, né? O que faz mais sentido do ponto de vista comercial, assim. Às vezes a gente olha lá e fala, nossa, por que essa marca está trazendo esse produto na versão preta e branca, né? Tão mais legal colocar a cor. Putz, é porque o preto e o branco é o que mais vende, no fim das contas, ali. Então, talvez tenha esse olhar, mas eu não sei, eu estou chutando também, né? Mas acho um bom ponto esse que você trouxe, está levantando. O Olímpicos acertou em cheio nas cores do Corre 3, meio que já abriu um pouco. E muitos machistas quebraram o preconceito e usam tênis coloridos. É isso aí. Rosa, Luciano. Rosa. O rosa tem rosa predominante em várias coisas. É super legal mesmo. É bacana demais. E como é que a gente faz para chegar nesse cenário? Existe algum projeto, algum relatório? Como é que... Tipo, eu hoje em dia aqui, eu tô começando hoje. Como é que eu chego e... Então, meu TikTok tá bombando. Estou fazendo minhas dancinhas lá, outstyle, mostrando lá o meu novo Corre 3, todo colorido. Eu quero ver isso. Eu danço demais, Lidia. Eu sei dançar, eu sou exímio dançarino de piseiro. Só fazer um parênteses aqui, ó. O Washington falando isso, né? Ele primeiro solta o Orkut e agora ele solta as dancinhas do TikTok. Washington, eu acho que você vou precisa... Vou fazer uma referência a um comercial que eu acho perfeito para certas pessoas. Eu nunca esqueci. O tio da Suquita? Foi muito tio da Suquita, pra né? Mim, aquele o Washington pareceu mais velho que eu. Ele parece mais velho que eu, cara. Eu? Mas o piseiro, ele deu uma atualizada, pelo menos. Eu sou o exímio dançarino de piseiro, rapaz. A Lidiana sabe muito bem disso. Mas como é que eu faço para chegar e me apresentar? Existe um currículo vitae, uma carta de intenções? Como é que um cara feito eu pode chegar e se apresentar para as marcas, por exemplo? Olha, eu estou aqui, eu tenho um conteúdo bacana, eu
estou sempre nos eventos esportivos, o pessoal me conhece, eu sou a última bolacha do pacote Treloso. Como é que eu chego e me apresento para vocês? E frisar também que não é só o número de seguidores, que hoje todo mundo sabe que se compra, né? É a coisa mais... Eu vejo muito isso. Eu já recebi essa pergunta umas 30 vezes assim, por mês, de gente que faz, como é que a gente faz para receber tênis? Porque eu tenho mais de 15 mil seguidores. Aí, às vezes, eu entro por curiosidade e digo, então, né? Mas é um monte de oriental, né? Um monte de signo. Um monte de Churato, um monte de Goku, essas coisas todas, né? Que a gente aí é difícil, né? Seguidor hoje não é nem aquele selinho, aquele adesivo do Instagram, já não rola mais, porque a gente também já sabe que é comprado. Você paga uma medida de segurança do próprio Instagram para você ter mais barreiras para evitar que seu Instagram seja hackeado, que é muito legal em termos de segurança. Mas ele era um selo muito querido, né? Entre a blogueiragem, agora todo mundo tem. Né? Não adianta nem fazer postagem agradecendo que tem um selo que a gente sabe que é pago. Tem os critérios, né? Calma, Lidiane. Ainda conta, né? Seguidores ainda contam? As pessoas que chegam para vocês ainda falam muito de número de seguidores em redes sociais? Falam bastante. Falam bastante. Mas aí que tá, né, Lidiane e Washington? A gente costuma dizer o seguinte, né? Se a galera contrata a Milk, né? Ninguém contrata a Milk sem conhecer a Milk, né? As pessoas, quando elas chegam na Milk, elas já investigaram a nossa vida, elas já sabem mais ou menos como é que é. Nós somos os chatos de plantão quando a gente fala de diversidade, de relatório de retorno, de indicador de indicadores, de tudo isso, né? De diversidade, enfim, de tudo. Nós somos os chatos que a gente fica falando para a marca o que a gente sugere que a marca faça, né? Então, alguns casos, né? Que às vezes você vê o nosso cliente, a gente vê o nosso cliente indo para um lugar que a gente fala assim, meu, não vai dar certo isso aí, cara, isso aí vai dar ruim. Mas o cliente está mega convicto, ele vai, a gente se obriga a registrar o que a gente está, a nossa opinião e o que a gente fala. Então, registra por e-mail falando assim, olha, a gente está avisando que esse caminho aqui ele é ruim por causa disso, disso, disso. E a gente acha que o time tem que ser mais diverso, a gente acha isso e acha aquilo, né? Acho que ontem eu e a Ju, eu estava conversando com a Ju sobre um projeto da Milk, e ela virou para mim e falou assim, quantos homens e quantas mulheres tem no projeto? E era um projeto interno, nosso, né? E aí eu falei assim, não, tá equilibrado, são 5 homens e 5 mulheres. Não, e diversidade, como é que tá? Eu falei, peraí que eu vou fazer uma planilha. Mostrei para ela tudo, que é uma coisa constante. Mas respondendo a tua pergunta, acho que o Washington fez, né, Lidiane, como é que faz para chegar e o que, que a gente busca e o que, que a gente quer, né? Existe um caminho, que é o caminho do formulário, quando você entra no site da Milk, que você clica na parte de creators. Tem um link, acho que na bio da Milk no Instagram, né, que é Insta da Milk, tem um link lá que cai direto no formulário de creators, que as pessoas preenchem esse formulário e a gente fica sabendo da existência dessa pessoa e a gente faz essa curadoria com relação a essa pessoa. Mas existe um outro caminho, que são as pessoas, quando elas têm algum projeto e elas querem conversar, elas entram em contato com a gente, né? Então, tá aqui no meu nome, né? Agora não tá aparecendo na tela, né? Mas no meu no arroba, né, do Instagram, que é kado.santos, KDO, né, ponto Santos, me manda uma mensagem pra gente conversar, porque é super importante a gente receber projetos, porque isso faz parte do nosso dia a dia, faz parte do nosso trabalho. Então, quando as pessoas mandam projetos pra gente analisar, a gente tem a oportunidade, primeiro, de ver um projeto que a gente pode entender que ele pode ser legal, mas até de ajudar essa pessoa a desenhar o projeto de acordo com mais a cara do que a gente entende que os nossos clientes estão buscando, né? De acordo com os objetivos dos nossos clientes, né? Hoje a gente tem a Mizuno, a Olímpicos, a Oakley, a Mombora, a Columbia e a Movement, né? Que são os nossos clientes de relacionamento.
a gente sabe quais são os objetivos dessa galera, né? Então, quando alguém vai trazer um projeto para a gente fala assim, putz, se você mexer nesse projeto, nisso aqui, vai encaixar mais com a estratégia. E quando eu falo de projeto, de repente, assim, putz, é um influenciador que... Vou dar um exemplo aleatório aqui, tá? É um influenciador que quer correr uma prova e precisa de apoio para correr essa prova. E aí esse apoio, de repente, é só de produto, ou de repente é uma prova que precisa de grana para viajar e tal. Cara, se tem uma história boa para contar, meu, quantas vezes a gente já não chegou num cliente nosso e a gente fala assim, gente, a gente sabe que tá indo, o projeto está indo para esse lado, mas a gente recebeu uma coisa tão legal, mas tão legal, vamos parar e ouvir essa coisa que a gente recebeu tão legal? E muitas vezes dá certo. Muitas vezes a gente consegue encaixar com os interesses do cliente uma estratégia. Mas assim, como é que faz? Manda um direct para mim no Instagram, que eu vou responder. Se eu não responder, manda de novo. Me enlouquece. Ou para mim, tá? Ou para mim, porque eu recebo e respondo todo mundo, inclusive só puxando esse gancho do Cado, isso já acontece normalmente, tá? Eu, por exemplo, eu recebo muita coisa, muita mensagem, pessoas que me acham ali no Instagram falando, pô, eu queria um apoio de marca, ou eu queria te mostrar um projeto, e como a gente está por dentro das estratégias de todos os nossos clientes, às vezes a gente consegue encaixar, ou não. Ou orientar, como o Cado falou. Às vezes a pessoa só procura a gente dá uma orientada, fala, putz, mas ajuda a fazer as perguntas corretas para que elas ajustem os projetos. Qual que é o seu objetivo? Por que a marca acharia legal colocar o seu projeto em pé? Ou como que você enxerga esse apoio? Então, a gente, às vezes, consegue fazer umas perguntinhas que ajuda a esclarecer e abrir a cabeça da pessoa em relação aos projetos. E também, eu acho que a gente, como tem a visão geral de todas, de estratégias e de para onde cada marca e cada cliente está querendo seguir, às vezes a gente consegue pegar um projeto, como o Cado falou, e tentar encaixar em alguma marca, se tiver pertinência naquele momento, ou então ajudar a construir um novo. E só completando também, às vezes o projeto não tem a ver com o cliente da Milk, mas como a gente está no mercado há tanto tempo e a gente conhece uma galera, a gente fala assim, cara, o teu projeto ele não tem muito a ver com a gente, mas de repente ele tem a ver, vou dar um exemplo aleatório aqui, tem a ver com a Polar. A Polar não é nossa cliente, né? A gente fez um projeto para a Polar há pouco tempo atrás e tal, mas a gente se dá super bem com a Luísa, com o Gui, com o André Bandeira, com toda a galera da Polar. Cara, e a gente não tem nenhum problema, ao contrário, a gente gosta de juntar as pontas. Né? Tule é outra marca que a gente se relaciona super bem, a Tule a gente nunca trabalhou, mas a gente se dá super bem com a galera da Tule, né? Com o Juliano, com o Fábio, com todo mundo lá. Assim, se a gente enxerga que tem potencial e que a gente vai ajudar alguém, gente, a gente tem que ajudar. A gente não tem que ganhar dinheiro em tudo, a gente tem que ganhar coisas legais, fazendo coisas legais, né? E a gente faz essas conexões também que, como o Cado falou, que não tem a ver com os nossos clientes de relacionamento. Esse exemplo da Polar, recentemente apareceu mesmo uma pessoa me procurando, falando, Ju, preciso de uma ajuda, eu tô sem relógio, e é uma pessoa que é super legal, que é do nosso relacionamento, que tem muito perfil de ter um relógio da Polar, por exemplo. Eu falei pro Cado, você não consegue falar lá com o pessoal da Polar? Vamos ver se rola. E o Cado tá andando com essa história. Se vai dar certo ou não, não sabemos, mas a gente tá tentando fazer essa conexão. Muitas vezes nada a ver. A gente não ganha um centavo com isso, não tem nada a ver com a gente, mas a gente fala assim, gente, a gente conhece a galera, se a gente puder ajudar, vamos ajudar. E a gente conecta as marcas também, né? Tem dos nossos clientes também, a gente faz conexões com marcas que não são nossos clientes. Então, vira e mexe, a gente está aí fazendo conexões dos nossos clientes ou de pessoas que não são nossos clientes e nem do nosso relacionamento, ou que às vezes são com o Strava, por exemplo, que a gente tem um super bom relacionamento e eles não são nossos clientes, a gente já fez trabalhos com eles e tal, mas a Rosana é super parceira, super nossa parceira. Então, muitas vezes a gente
consegue conectar um dos nossos clientes com o Strava ou as pessoas que nos procuram com o Strava. Então, a gente olha meio macro, assim. O legal é que os próprios clientes de vocês podem ser fornecedores de outros, né? Isso é, a água para uma corrida, um suco para um evento, isso é muito legal, né? Torna até mais simples, né? E é muito legal, Lidy, porque como a gente está nesse mercado há muito tempo e a gente já atendeu muita gente, e não estou falando só de marcas, estou falando de pessoas também. Às vezes a pessoa sai de um lugar e entra no outro, né? Então, quer ver um exemplo legal? Tem um cara chamado Wilson Chan. O Chan, ele trabalhou na Milk há muitos anos atrás. Aí ele saiu da Milk e foi trabalhar na New Balance. E aí na New Balance, a New Balance contratou a gente para fazer um projeto. A gente fez um projeto super legal para a New Balance em 2020. E agora o Chan está trabalhando na Urbia, que é a empresa que é concessionária do Parque do Ibirapuera. E aí rolou alguma coisa que a gente precisava de um contato no Ibirapuera, alguém precisava de um contato no Ibirapuera e a gente conecta. É o Chan, o cara que a gente conhece, que a gente gosta, que a gente é amigo. Sempre que dá, a gente vai ajudar. De qualquer forma, né? Assim, gente, eu acho que a gente tem o privilégio de trabalhar com uma coisa que a gente gosta. E eu acho que quando a gente... Eu vou falar muito por mim, e eu posso falar pela Ju também, porque eu conheço a Ju há bastante tempo. Grana não é a parte principal. Não é mesmo. A gente trabalha com o que a gente gosta, a gente agradece pra caramba de trabalhar com o que a gente gosta. O nosso trabalho nos proporciona conhecer gente, pessoas maravilhosas, pessoas incríveis, com histórias legais. Imagina que divertido, o nosso trabalho é descobrir pessoas legais, é descobrir histórias legais, a gente poder ter a possibilidade de conectar uma marca, que são os nossos clientes, entregar produtos. Imagina, é um prazer enorme a gente chegar para uma pessoa e falar assim: "Oh, tá a fim de ir para Amsterdã correr uma maratona?" É legal demais isso, legal demais. Obviamente, lembrando que esse poder de decisão, quem vai receber o tênis, quem vai viajar, quem vai ser abençoado pela marca, ele não é nosso. Ele é sempre desenvolvido a muitas mãos. As marcas emprestam isso para a gente discute com as marcas, com os nossos clientes, quem são essas pessoas e como que a gente vai fazer, mas é maravilhoso trabalhar com isso. Mas bacana, só trazendo que vocês, a galera vai ficar iludida falando: "Eu quero ir para Amsterdã, eu quero ir para as viagens." Não é um presente, né? Assim, é uma moeda de troca. As pessoas, os protagonistas das histórias que nós estamos contando, que são os criadores de conteúdo que participam das ações, obviamente, eles também têm trabalho. Eles não estão lá passando férias. Sim, eles estão trabalhando. É o trabalho deles criar conteúdo. Então, eles estão ali. Obviamente, é uma coisa muito legal, porque a gente ama corrida. E se a gente for convidado para correr aqui, na nossa cidade, a gente já vai achar legal. Se for fora do país, então a gente vai achar mais legal ainda. Mas é um trabalho, né? As pessoas estão lá, elas têm entregas, elas precisam contar as histórias delas, criarem os conteúdos delas. Não é só passeio. Acho que tem um ponto para colocar que é legal também, né? Que explicando um pouquinho como é que a Milk funciona, eu acho que deixa claro mais algumas... a nossa forma de pensar, né? Como é que é o modelo de negócio da Milk? A Milk ganha dinheiro dos clientes, né? Então, os clientes pagam para a gente um valor mensal para a gente atendê-los e fazer os projetos para eles, e desenhar os projetos para eles, e fazer a conexão, né, dos produtos ou serviços com o consumidor final. O nosso dinheiro vem daí, de um pagamento mensal que a gente recebe desses caras. A gente não recebe nenhum tipo de comissão de nenhum projeto que a gente vende. Isso que torna a coisa muito interessante, né? Porque, obviamente, a gente é abordado por organizadores de prova que querem que a gente venda o projeto para Olímpicos, venda para Mizuno. Estou falando de Olímpicos e Mizuno, que são marcas muito grandes que investem bastante dinheiro nisso, né? E eles chegam para a gente e falam assim: "Não, eu vou te dar uma comissão se você vender a cota de patrocínio da minha prova aqui." E a gente decidiu
na concepção da Milk, né, a gente decidiu que a gente nunca ia receber nenhum tipo de comissão, porque a gente ia construir uma reputação do nosso dinheiro vir só do nosso cliente. E com isso a gente tem muita transparência e muita... assim, a gente não tem viés na hora da gente sugerir as coisas para os nossos clientes. Então, sempre que a gente recebe alguma coisa, e isso faz parte da nossa, do que o cliente contrata da gente, quando a gente recebe uma proposta de uma prova de corrida, de um influenciador, de um patrocínio de um atleta, de qualquer coisa parecida com isso, a gente quer que dê certo. Porque quanto mais a gente quanto mais a gente conseguir trazer de coisas legais para os nossos clientes, maior é a chance da gente renovar contrato com os nossos clientes. E graças a Deus, historicamente, a Milk atende clientes por muito tempo. A gente atende clientes por anos, porque a gente consegue trazer coisas legais de uma maneira 100% isenta de tudo que a gente faz. Então, para a gente, é muito importante saber de projetos e conhecer projetos e saber de tudo que está acontecendo de novo, porque os nossos clientes esperam isso da gente. Eles contratam a gente por isso, para isso. Bacana, Lidiane. A gente vai chegando quase ao fim do episódio do podcast Papo Corrida. O papo está bacana demais. E você, já fez as suas anotações aí para apresentar o seu TikTok? Eu acho que existe o perfil de quem gosta, faz isso, e de quem é como eu, que eu só quero assistir vocês. Eu caí de paraquedas aqui na pandemia e fui ficando enquanto eu não for demitida do cargo. Mas o lance de fazer conteúdo, ele envolve a questão de gostar. Eu acredito que tanto o Cado como a Ju, se não gostassem, é cansativo trabalhar, principalmente com corrida de rua, principalmente com esporte, porque é uma galera muito enérgica. Fazer conteúdo para eles eles mudam o tempo todo. Uma hora a gente gosta de tênis que não tem cor nenhuma, aí de repente vem a Olímpicos e lança um roxo, o povo, que lindo! E você, mas a gente não odiava o roxo, não faz nem 20 dias, é muito louco. Eu prefiro ficar por aqui, eu estou anotando para indicar os amigos, sempre pergunto, mas eu estou ótima do jeito que eu estou curtindo você, viu, amigo? Maravilha! É você curtindo, rindo e falando, dando os seus pitacos sempre. Mas eu ressalto a importância do influencer. Eu acho que muitas das coisas que a gente aprende, até para ir para a corrida, para saber se ela é legal, para saber se o evento é bom, é com influencer de corrida. Muitos dos. Eu conheci o Austin, na verdade, vendo a vida dele, né? Vendo as corridas, vendo para onde ele ia, lendo a resenha para saber se ia me inscrever na próxima ou não. Então, em todo o setor, em toda a área que tem uma pessoa que faz um conteúdo bacana, autoral, e uma coisa um pouco menos engessada que o jornal, bem mais pessoal, é muito bacana. É porque são pessoas contando, né, Lid? É diferente da marca ou do organizador falar, olha, aqui, isso aqui é legal, essa prova é legal, esse evento é legal. São as pessoas contando, através do olhar delas, como é que elas viveram aquela experiência ou o que, que elas imaginam ou como elas enxergam aquilo. Então, a gente se sente mais próximo, né? Mais verdadeiro, realmente. Bacana, minha visão ainda é prejudicada, porque eu também sou jornalista, eu faço um release. Eu sei como a notícia chega, eu sei como é que o release é feito. Ninguém vai dizer, olha, na edição anterior dessa corrida faltou água para todo mundo. Ninguém vai escrever, mas vem se inscrever, não é assim que funciona. Então, eu confio mais nas influências, na maioria das vezes. Tem um valor muito grande agregado nos canais, nos Instagrams da vida. Tem, se a gente considerar, né, rede social hoje é uma forma gigantesca de entretenimento. Você pega ali no seu celular, você fica horas ali se entretendo através de várias redes sociais, todas que a gente já falou aqui, né? E aí você fica acompanhando pessoas. Então, eu acho que a gente se enxerga ali, né?
Eu acho engraçado que a Lidiane começou a me levar mais a sério depois que eu foi naquele ano, no, na, em 2016, ainda não tinha vídeo, né, Lidiane? Mas eu sempre levei. Ah, mas eu acho que eu ganhei seu... Eu ganhei seu coração quando eu critiquei negativamente a Maratona Internacional Molotov da Sal, a 2016, que tu ficou sem medalha, foi a minha primeira maratona, faltou tudo. Porque e, dá uma tristeza, tipo, assim. Eu disse, caramba, como é que eu vou falar dessa prova, se essa prova foi uma merda? E foi muito ruim por isso. O ruim, eu acho que quando... Não que eu diga que, olha, vamos tocar fogo no mundo, não é isso que eu estou dizendo. Mas, para deixar bem claro, quando você tem um influenciador digital que é honesto no que ele está dizendo, oh, teve uns pontos ruins e tal. Agora, quando ele quer tanto agradar a marca, que ele fala tão bem do evento e você estava lá, dá uma raivinha, né? Sim. Tu tava, eu tava lá no, na Maurício Nassau, eu fiquei sem a medalha, eu fiquei sem a camiseta, eu fiquei sem a água, eu corri só com o número do peito mais caro da minha vida, a folha de papel de R$90 na época. Então, se eu estava lá e alguém me escreve que foi lindo, tudo maravilhoso, você faz, não, pô. Não. Foi complicado para escrever aquilo, porque, tipo... Se a ideia era minha primeira maratona. Não, mas tem gente que fala... Tem gente que gosta de falar mal, porque falar mal gera audiência também. Mas, mas tem que saber falar mal e tem que saber falar bem. Tem que justificar o porquê que está falando mal e o porquê que está falando bem. Tem que ser verdadeiro. E eu passei, tipo, a maratona naquela época era tarde, né? Eu corri, eu estava em êxtase de caraca, velho, agora eu sou maratonista. Caramba, bicho, a maratona foi uma porcaria. Como é que eu corri essa porcaria dessa maratona? Como é que faltou tudo isso? Como é que atrasou? Como é que... Teve gente que estava retado. Olha, Cado, eu quase perdi a minha maratona, porque passou um carrinho. Tava rolando um show de pagode no dia da maratona. E tava passando. E na minha frente, no quilômetro 38, passou um carrinho de raspa-raspa. Não sei se tem carrinho de raspa-raspa aí pra vocês. Aí no Sudeste. Raspa-raspa, raspadinha? É gelo. A forma de fazer da gente é um pouquinho diferente. A deles é na máquina, Austin. É. Mas... Pronto, é assim. Raspa raiz. Teve de tudo nessa maratona. E eu ia perdendo os meus 42 quilômetros, porque eu caí, eu fui sair desviado um carrinho de raspa-raspa, aí eu caí no chão e fui salvo por uma Coca-Cola de um corredor que até hoje eu não sei quem é. Ele, cara, toma essa Coca-Cola aqui. Eu tava morrendo de câimbra. Enfim, terminei a maratona, feliz, e puto ao mesmo tempo. Aquela brincadeira do simples. Estou fazendo esse puto. Pronto, era eu ali. E de caramba, como é que eu vou escrever isso no site? As pessoas estão revoltadas. As pessoas estão frustradas como eu. E eu disse, caramba, eu tenho que ser verdadeiro. Fui. E eu acho que eu mais ganhei do que perdi. Porque depois de 3-4 anos depois, a Nassau teve coragem de me colocar como embaixador da prova. Por 2 anos consecutivos. Então, eu acho que... E outra, essa também foi a última pior prova da Nassau, porque ela estava assim, ó, ela começou, bum, depois ela, depois a gente achou, acabou. E depois ela, eu não sei se o texto ajudou, eu não sei se o que eu escrevi também deu voz aos corredores, os corredores chegaram e falaram, tava uma porcaria mesmo, tá certo, não sei o que e tal. Sei que depois do outro ano, 2017 foi legal, 2018 foi excelente, 2019 foi o melhor ano, veio a pandemia. Então, e ela continua até hoje, de forma honesta, tal, coisa e melhorou. A pior foi em 2016. Então, eu acho que eu tive crédito para depois ser embaixador e o pessoal não levar isso para o coração, né? Porque quando você critica, às vezes as marcas, os organizadores levam isso para o coração, não foi esse caso. Então, eu ganhei a Lidiane. Se eu ganhei o coração da Lidiane, é o que importa. É isso. É que quando É o que você falou, precisa ser verdadeiro, né? Precisa ser legítimo. Mas também quando você vai criticar, você não precisa criticar de uma maneira super ofensiva para criar polêmica, para atrair mais engajamento. Se você fizer uma crítica bem feita, construtiva, acontece o que aconteceu com você, Washington. Você fez uma crítica e você virou embaixador da prova. Eles não olharam você como um inimigo. Olharam pelo contrário, falaram, putz, vamos escutar esse cara, que ele está sendo sincero, o que ele trouxe aqui para a gente, que a gente pode evoluir. Então, são formas de colocar o conteúdo nas redes, né?
E outra forma, como bastante legal, Eduardo Suzuki, foi quando ele cortou o tênis no meio para ver se tinha gel realmente. Aquilo ali foi hilário. Tipo, os caras podiam ficar pé da vida com ele, pelo contrário, o cara virou parceirão aí da Ace, da Mizuno, da New Balance. Eu acho que esses momentos de próprio Sérgio Rocha do canal Corrida no Ar, que ele é um cara muito imparcial, ele é fotógrafo, Sérgio, né? Mas fotógrafos, né? E a amiga da Lidiane. Ainda. E a amiga da Lidiane. Mas foi que foi ele dar uma tapa na cara dos fotógrafos. Mas é legal. Cara, eu tenho que agradecer demais a vocês aqui. A gente vai chegando ao fim. E, pô, Lidiane, suas considerações aí. O que você achou desse papo? Será que ainda dá chance aí para você virar uma grande influenciadora? Eu espero que assistam o pessoal que tem muita gente que quer e que entendam que não é só montar, comprar uma GoPro e sair rolando nas corridas da vida, se inscrever, porque é um caminho. O YouTube é um caminho, o Instagram é um caminho, o TikTok é um caminho, mas fazer coisas legais é possível, até para a gente gostar de assistir, se não vai ser só mais um. A gente o YouTube tem uma quantidade infinita de vídeos entrando todo dia e muitos são péssimos. E se perdem ali, fazem até a gente perder tempo pensando que é uma coisa legal, né? A gente vai assistir, não, olha a resenha daquela corrida. Nossa, que horror. Então, se querem ir por esse meio, assistam. Falem com o pessoal aqui, se quiserem. Deem uma olhada no conteúdo deles. Sigam, tenham preferências de canais. Os outros influencers que já estão na estrada têm muito a ensinar também, têm muito a mostrar de como fazer. E boa sorte para todo mundo, que a vida é digital hoje. Fantástico. Agradecer aqui ao meu grande Cado Santos, o cara que gosta de refrigerante, ele que anda de bicicleta. Aquela bicicleta no triatlo foi fantástico, meu amigo. Eu morri de rir. Você é um herói, meu amigo. Muito obrigado. E mande abraços aí ao grande Cacabó. Obrigado. Obrigado pela oportunidade. É sempre legal falar. Reforço aqui que quem quiser falar com a gente é fácil, né? Tanto no meu, no meu Instagram, quanto no da Ju, quanto no da Milk, mandar mensagem e tudo mais. Para a gente é legal a gente conhecer coisa nova, então podem vir, a gente não morde, é o contrário, a gente vai tratar com carinho e vai, enfim, tentar fazer o negócio dar certo, porque esse é o nosso trabalho. Obrigado demais, cara, obrigado também a Juliana Cassini, e antes, agradecer também a nossa querida S2, Yara Shoa, que chegou até a gente aqui e nos apresentou esses dois camaradas fantásticos aqui. Muito obrigado demais, Ju Cassino, e a gente se vê por aí. É isso, obrigada mesmo, Yara. Tinha esquecido, a gente passou o tempo, a gente esqueceu de agradecer a Yara. Quero agradecer aqui, participar mais uma vez desse papo. Segunda edição, né? Segundo capítulo hoje, tomara que venha um terceiro. E estamos aí. Acho que galera que quer entrar nesse mundo da influência, criador de conteúdo, como o Cado falou, procura a gente, manda mensagem para a gente, se cadastra ali no site da Milk. E é isso aí, gente. Tem espaço para muita gente. Meu velho. Sonho que se junta é realidade. Onde coração. Coração de mãe, cabe sempre mais um. E na Milk também, né? Que a vaca tem quantas tetas? O Cadu deve ter bastante, né? Então, cabe muita gente aí para brincar aí com a Milk, participar, essas coisas todinhas aí. E muito obrigado também pela meia, né, Lidiane? A gente tem que falar aqui, ao vivo, a meia da vaquinha que a gente ganhou ano passado. Que coisa mais linda, rapaz. Que coisa linda. Obrigada, minha gente. Queria roubar de Washington e chegou uma para mim. Queria muito, o Rob já estava com planos quando ele me mostrou a dele. Dois dias depois chegou a minha. Até postei. Foi coisa mais linda. Eu corri com a minha várias vezes aqui. Está guardada com muito carinho. E sempre quando tem carnaval, por exemplo, eu utilizei ela. Então, fiquei muito bonitinho. Eu vou tentar arrumar uma roupinha da Parmalat para ganhar se corre. Com a meia da vaquinha ano que vem, viu? Já estou dando spoilers aí da minha fantasia de se corre de carnaval. Fantástico! E assim a gente vai chegando ao fim de mais um episódio do podcast Papo Corrida. E você já sabe, nós estamos em todos os agregadores de podcast disponíveis para Android e iOS, Google Podcast, Apple Podcast, Deezer, TuneIn, Amazon Music
E se bobear, você encontra a voz da Lidiane Andrade até na rádio da sua avó. Lembrando que semana que vem tem mais, né, Lidiane? Tem mais com tema surpresa, que a agenda de Walsh está complexa. Pode ser que não tenha, que está trabalhando muito, mas vamos. É, e tem que lembrar aqui também que a gente está no Orkut, viu? Aí, ó, Orkut, marca registrada de Washington. Então, lembrando aqui, obrigado, Gilberto Prado. É, ele vai ficando por aqui. Um beijo, um abraço e até mais. Tchau, fiquem com Deus.